Oi, gente! This is Jade Furuta and welcome to Portuguese Weekly Words. Today's theme is. Furniture! Cama. Cama. Bed. Minha cama é muito pequena. Minha cama é muito pequena. My bed is too small. Actually, it's just okay size, but I'm looking forward to getting a king size bed. Estante bookshelf Nossa, que estante enorme você tem. Nossa, que estante enorme você tem. Wow, what a huge bookshelf you have. Muitos livros. Many books. Sofá. Sofa. Very similar, right? Eu quero comprar um sofá novo. Eu quero comprar um sofá novo. I want to buy a new sofa. Descanso para os pés. Descanso para os pés. Foot rest. Nossa, que legal! Esse ônibus tem descanso para os pés. Nossa, que legal! Esse ônibus tem descanso para os pés. Wow, that's so cool! This bus has a footrest. Mesa. Table. Esta mesa é feita de madeira. Esta mesa é feita de madeira. This table was made by wood. Acabou. Obrigada por assistir. Nos vemos na próxima. I see you next time. Um beijo grande. Tchau, tchau.